festival seguinte. Hoje estou aqui para apresentar um bike check. Meu nome é Reinaldo Rodrigues, faz 10 anos que eu ando de bike. Estou aí com a minha bike. Vamos falar um pouco sobre ela. Eu uso um quadro total Englover H1, um garfo Odyssey R32, guidão de Vision Seba, pé de vela Prime, coroa Colony, correia Cult, 2 aros G-Sport Royal Cage, 2 cubos Colony Wasper. Eu uso um freio Spring Free, manete, mecanismo, giro Snap, caixa de direção central Colony, o pneu Innova Mimosa na dianteira, um pneu Maxxis na traseira Miracle. Eu sei.